Fala, meu mano, beleza? Então, nessa aula a gente vai implementar aquele HTML que a gente tinha feito da Netflix. Eu tô aqui com ele numa pastinha que eu criei chamada HTML. Eu tô com os dois arquivos aqui, o home e o index. Eu vou até abrir ele aqui. O index, né, que é o nosso login, e o home aqui, home.html. A gente vai importar esses dois arquivos HTML para o nosso React para começar a implementar certinho o nosso código, beleza? Então vamos começar pelo login. Só que assim, o que que eu vou fazer, tá? Eu vou excluir essa página aqui, eu vou vir aqui no meu Finder, eu vou pegar essa página HTML e vou jogar para dentro do nosso projeto Netflix, tá? Então aqui em Netflix agora a gente tem Web, WS e HTML. Lá no Visual Studio Code, deixa eu abrir aqui, a gente vai ter essa nova pasta chamada HTML, beleza? Então aqui em Web, em SRC, a gente vai criar uma pasta chamada Assets. Assets, onde a gente vai guardar todas essas imagens aqui que a gente tem, né? Então vou selecionar aqui tudo, tá vendo? Vou dar um Ctrl C. Bom, não sei se isso vai funcionar, né? Então vou vir aqui em Assets, ó, botão direito, Reval in Finder. Vou copiar tudo que tem dentro dela. Vou vir aqui em mesa, Netflix, web, vou vir em SRC, assets e vou colar, tá? Então a gente tem os mesmos assets que tinha aqui, a gente tem no React agora, simples assim, tá? E aí aqui eu vou criar uma página chamada login, new folder login, tá? Que vai ser um componente de login, uma página, né? Botão direito, new file, index.js. E aqui a gente vai criar a estrutura padrão de sempre, né? Import React from React const login é igual a arrow function e é export default login, tá? E aqui dentro a gente vai ter o nosso return, que é o nosso antigo método render, né? Quando tinha classes. E a gente vai começar a importar o login, tá? Então o que a gente vai fazer? Vai vir aqui no HTML do login, tá vendo? E a gente vai pegar tudo depois do body, copiar, ir lá e colar. Pronto? Dessa forma a gente já colocou o login aqui. Vai dar alguns erros, mas a gente vai corrigindo ao longo do processo, tá? Então o que eu vou fazer? Aqui em web, eu vou. Na verdade, eu vou ajustar aqui, ó, no index. Eu vou importar o login, import login, ou melhor, import login from ponto barra pages barra login. Em vez do home, eu quero que apareça agora o login, tá? E vou dar um yarn start para iniciar o nosso projeto. Prontinho, já apareceu, só que ele está com vários problemas aqui, né? Vamos começar a corrigir. A primeira coisa é a seguinte: aqui no nosso projeto, a gente tem um styles.css, né? E esse estilo ele é meio que global, né? Para toda a nossa aplicação. Então eu vou Ctrl A, Ctrl C, copiei todo o style.css. Eu vou vir aqui em SRC, vou criar uma pasta chamada styles. E aqui dentro eu vou criar um arquivo chamado app.css. Você pode ter vários arquivos CSS, tá? Nesse caso, como o nosso arquivo é global, eu vou importar ele global dessa forma assim, tá? E aqui no index eu vou importar ele. Import. E aí o import de style é diferente, tá? Então é ponto ponto barra, ou melhor, ponto barra styles barra app.css. Simples assim, tá? Só para poder utilizar ele. Olha, ele deu um probleminha aqui, ó. Porque as imagens aqui estão erradas, né? O caminho das imagens, eu tenho algumas imagens aqui, ó, e tá errado. Então o que que a gente tem que fazer? Vou copiar toda essa parte de assets aqui, ó, assets barra, e vou dar Ctrl D. E ele vai selecionar todos esses trechos de código que tem para mim. E aí aqui, ó, eu dou setinha pro lado, ponto, ponto, barra, e pronto. Opa, ponto, ponto, barra só serve. E aí quando eu atualizo, ó, beleza, agora ele processou. Tá? Então todos os assets agora, ó, eles estão com ponto ponto barra. Isso eu já expliquei para vocês em outros vídeos, né? Esse macetezinho do Visual Studio Code, beleza? Então vou fechar aqui e vou lá para o nosso login. Vamos resolver. Primeira coisa aqui é logo que deu errado, né? Porque aqui no React
quando a gente vai importar imagens, a gente não faz dessa forma aqui, tá? A gente faz o seguinte, a gente vai ter que requerer essas imagens com JavaScript. Então seria require, e aí sim o caminho da imagem, tá? Só que ainda tem um problema, porque esse não é o caminho. Seria ponto, ponto, barra, voltei um, se eu não me engano é dois, vamos ver. É isso aí, porque eu estou aqui dentro de login, eu saio, aí mais um eu saio de pages ou para SRC e depois eu acesso assets e o caminho da imagem, tá? Então já está funcionando. Aí lembra que lá no nosso estilo, a gente tem aquele background lá no body, né? Aqui ó, deixa eu ver, BG Filmes, body, né? Que tem o BG Filmes, tem o background, tralalá, tralalá. Então a gente vai fazer o seguinte, a gente vai tirar esse body BG Filmes aqui, beleza? Deixa só a classe BG Filmes. E aqui em login, a gente vai colocar uma div por cima de tudo, na realidade, né? Para poder ter esse plano de fundo. Então o que que a gente vai fazer? Eu vou tirar esse container fluid aqui, eu vou colocar uma div por fora. Opa, div por fora. Vou pegar isso aqui, vou colocar dentro da div. Ok. E aí aqui eu vou fazer o seguinte. Class name igual BG Filmes. Ou na realidade não, né, pessoal? Na realidade eu nem preciso fazer isso. Olha só. Vou tirar aqui. Vou tirar. Tira. Nesse container fluid a gente já pode fazer isso. Então, aqui no container fluid mesmo eu vou dar a classe BG underline Filmes. E eu vou aplicar alguns estilos inline aqui mesmo, só pra gente prosseguir com a aula, tá? Então aqui eu vou fazer o seguinte: style. E até para vocês aprenderem como é que se aplica estilo em linha no React, tá? Aí eu passo um objeto, né? Na verdade eu vou ter um código JavaScript aqui dentro. E o que que eu vou passar para o style? Um objeto. Então seria outra chave, tá? E aí aqui eu vou ter um position fixed e vou ter um age de 100%, tá? Então a gente usa as mesmas propriedades CSS quando o estilo for em linha, só que em formato de objeto, tá? Simples assim. Aí se eu for aqui, ó, já pegou, já tá tudo prontinho. A gente está pronto para implementar a parte de login aqui, tá? Agora vamos para a parte da home. Vamos ajustar a home. Então aqui no nosso Visual Studio Code eu vou fechar o login. Vou fechar. E aqui, em vez de exibir o login, eu vou exibir a home, tá? Beleza, home. E aí se eu voltar lá, ele vai exibir a home. Só que eu vou mudar a home. Então aqui em home, a gente vem no index. E apaga tudo. Apaga toda a parte da lógica do componente aqui. Deixa eu apagar. Apagando. Aqui no return eu vou apagar tudo também, tá? Pronto. Agora ele vai reclamar que a gente não está retornando nada, né? Então a gente vai lá em home. Pega tudo que tem depois de body. A modal primeiro, né? Pega a modal, beleza. Joga a modal aqui. E depois pega o container fluid, joga ele ali também, joga aqui também. Depois a gente tem o hero, pega o hero, joga ali, ok. Depois a gente tem o main content e joga ali também. Veja que ele deu muitos e muitos e muitos erros aqui. Por quê? Olha só, deixa eu mostrar uma coisa para vocês. Aqui no nosso render a gente tem um elemento, dois elementos, três elementos, quatro elementos soltos, tá? O React, o método return, não aceita isso. Eles precisam estar encapsulados em um elemento só, tá? E como que a gente faz isso? Por exemplo, eu poderia colocar uma div aqui, tá? Simplesmente para encapsular todos eles, ó. E pronto, resolveu o problema. Problema resolvido, né? Só que eu não quero colocar uma div. Eu quero só resolver esse problema aqui que o React reclama. Então, posso colocar simplesmente assim, ó. Fragment, tá? O nome disso é fragment. Então ele não é nenhuma tag, é só pro React parar de reclamar, né? E ele serve para encapsular elementos. Isso aqui não vai ter nenhum resultado no HTML, tá? Então você pode usar fragments aí em vários cenários. Dei o Ctrl S, atualizei, ele vai demorar um pouquinho, né? Porque vai compilar muita coisa. E olha só, a gente tem uma estrutura toda quebrada, né? Vamos começar a organizar isso aqui de uma forma legal. Então, a primeira coisa é o seguinte. Vamos colocar essa modal aqui num componente, né? Porque essa modal ela pode ser utilizada em outros lugares, né? Então vamos tirar essa modal daqui e vamos colocar em um componente separado. Então eu vou pegar todo o código da modal aqui.
Deixa eu só colocar aqui para vocês entenderem do que eu estou falando, né? Para não ficar falando sem parar. Aqui em HTML, se eu for em Home, deixa eu colocar aqui. É dessa modal aqui que eu estou falando, tá? Então essa modal aqui, ela é um componente, né? Ela pode ser reutilizado em vários lugares. Então não só aqui nessa página, digamos assim. Então eu vou transformar ela num componente. Então eu vou vir aqui em Components, vou criar um novo componente, New Folder, vai ser Modal filme. Sempre em sim com letra maiúscula, tá, pessoal? Quando for componente ou quando for nome de página. E aí eu vou dar aqui index.js import react from react const. E aí o nome do nosso componente funcional tem que ser o mesmo nome da pasta, tá? Então modal filme, isso é uma convenção. Arrow function export const, ou melhor, export default modal filme, tá? E aqui eu vou ter um return com o código HTML da modal, tá? E aí, cara, fica muito simples. Aqui na home a gente só tem que importar a modal, né? Então, import, eu vou até remover esse componente filme aqui que a gente tinha criado, tá? Vou remover. Deletei. Deletei. Import modal filme from ponto ponto barra ponto ponto barra components barra modal filme. E aí, simplesmente eu venho aqui e incluo esse meu componente aqui dentro, tá? Tranquilo, de boa, sem problema. Ele vai atualizar ali e não vai dar nenhum resultado, mas é isso aí, tá? Agora, eu quero, a gente tem que componentizar o nosso header, né? Porque olha só, tanto no login quanto na página home, se a gente for vir aqui em login, ó, ele tem o mesmo header, tá vendo? O mesmo header. Claro, com uma diferencinha que aqui esse header ele tem esse menu aqui, mas isso aí a gente trata com propriedade, é o mesmo header, né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar toda essa tag header aqui, ó. Vou tirar daqui, vou criar um componente aqui em components, new folder. Opa, deixa eu ver se eu tô criando certinho. Components, new folder. Não tá querendo criar na pasta components. Vamos ver. Deixa eu ver aqui. New folder. Header. É, ele criou dentro da pasta modal, né? Deixa eu arrastar para dentro de components então. Deixa eu ver se isso funciona. Não, não. Bom, deixa eu ver aqui, pessoal. Deixa eu apagar aqui, delete. Deixa eu fechar isso aqui. É que ele tem que selecionar essa pastinha components aqui, né? Deixa eu ver. Deixa eu fechar isso aqui então. Components. New folder. Não tá. Então, beleza. Vamos lá. Vamos criar dentro de web src components. Vou criar uma pastinha aqui chamada header, tá? Vamos assim mesmo, não tem problema. E aqui em components eu já tenho a minha pastinha header. Eu só dou um new file index.js, tá? E aí import react from react const header é igual a componente funcional. E aí export default header, beleza? E aqui no meu return eu simplesmente coloco o código de header, beleza? Fácil, né? Então aqui mesma coisa, só começo, só importo, né? Então header, e aqui dentro eu coloco header, nosso componente, beleza? E aí vai continuar funcionando da mesma forma, o header está aqui. Só que eu vou pegar esse header aqui, essa importação, e vou lá no login e vou trocar, tá? Então, em vez de usar esse header aqui, eu coloco o meu componente header, que ele está sendo reutilizado, né? Para ele ser reutilizado. E aí aqui eu dou um header, beleza? Da mesma forma. Depois a gente vê ali como é que ficou, tá? Agora a gente tem essa parte aqui que é o hero, né? Essa parte superior aqui, né? Bacana, grande e tal. Então, essa parte também pode ser utilizada em outros lugares, né? Então a gente vai pegar e separar isso até para ficar mais organizado. Então vou copiar todo esse código aqui, vou tirar daqui, vou pegar um componente, vou criar um componente novo aqui na pasta components, new folder, ou melhor, hero, né? Herói.
Vou botão direito, index.js, import, sempre a mesma coisa, tá, pessoal? Tô fazendo várias vezes pra gente decorar, tá? React from React const hero igual a arrow function e export default hero. E aí aqui eu dou um return, correto? Com código de hero, tá? Todo aquele código ali. E aí aqui simplesmente eu venho e chamo o hero. Hero, pego aqui o hero e coloco ele aqui. Show de bola, né? Beleza. Agora o que acontece? Depois do hero, a gente tem uma seção aqui, né? Na verdade é um main content, a gente está chamando. E esse main content, ela tem várias sections, né? E essas sections contêm esses filmes aqui. Então a section é esse quadrado aqui todo, né? Aqui, aqui. E aí dentro dessa section tem vários filmes, vários itens, né, de uma lista. Então o que que a gente faz? Eu vou pegar uma section só, ó, tem várias aqui, né? Tem uma, duas, três, quatro, cinco. Tem cinco. Então, uma, duas, três, quatro, cinco. Vou escolher todas as quatro últimas. Vou pegar só uma, só a primeira. Vou tirar daqui e vou criar um novo componente para isso. Vou vir aqui e vou new folder, secão, que seria de seção, né? New file, index.js, import React from React const secão igual a arrow function export default secão, beleza? Return, né? Beleza? E aí eu já tenho a minha seção. Se eu atualizar lá a página, olha só, vai ficar, opa, vai ficar sem nada aqui embaixo, né? Agora se eu fizer a importação da seção secão e secão, eu venho aqui no main content, simplesmente incluo e olha só, atualizei e ó, claro, tá sem as imagens, tá quebrado, né? Mas é isso aí, tá? Agora uma coisa é o seguinte, essas seções aqui, elas são iguais, né? Praticamente iguais. Praticamente não, elas são iguais. O que muda é só o conteúdo da imagem e tal. Então, concorda comigo que elas, se elas repetem, elas são componentes? Então, vamos componentizar cada item desse aqui, tá? Para virar um item só, um componente só. Então, aqui dentro de seção, deixa eu fechar essas páginas aqui, que a página home a gente já componentizou ela do jeito que deveria. Se eu for aqui em seção, eu tenho o título, né, e tal, e eu tenho uma UL, eu tenho várias LIs, ó, que são aqueles itens, né, com a classe filme, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 por seção, né? Então eu vou apagar todas as outras 6. Vou copiar só essa primeira e vou criar um novo componente. Então aqui em componente, eu vou vir em new folder filme. Vou chamar ele de filme. Vou botão direito, index.js, mesma estrutura. Import React from React const filme vai ser igual a arrow function export default filme, tá? E aí aqui no meu return eu vou colar aquela LI em específico, tá? E aí aqui na minha UL eu simplesmente só import filme from ponto ponto barra filme barra index. Então eu estou importando um componente dentro de outro componente que tem outro componente. Então as opções são ilimitadas, tá? Você pode fatiar o seu layout da forma que você achar melhor. Então aqui, ó, eu já tenho só um filme e se eu quiser duplicar esse componente, eu só simplesmente em vez de duplicar todo aquele código lá, eu só faço dessa forma, tá? Agora vamos começar a organizar esse negócio. Tá vendo que, opa, tá vendo que as imagens estão quebradas aqui, né? Vamos iniciar ajustando essa parte aqui. E os ícones também não estão funcionando. Então a gente vai aqui no nosso Visual Studio Code, a gente vai em Home, a gente vê o que que tem de script que a gente não está incluindo. Então o Bootstrap a gente já incluiu, o CSS a gente já incluiu, falta esse Material Design Icons aqui. Então eu vou copiar lá do Home, vou vir aqui no meu public index.html e vou
colar aqui. Então os ícones a gente já vê que possivelmente já, ó, já arrumou, tá? Que mais a gente tem que incluir que tem lá no home que não tem aqui? Esse JavaScript aqui, ó. A gente tem o jQuery que a gente tem que incluir e o Bootstrap, tá? Os dois scripts. Então eu vou copiar esses dois scripts aqui. Vou vir aqui no public, né? Web public index.html e vou vir aqui abaixo do nosso link antes do title e vou colar esses scripts, tá? Só uma coisinha. Eu não sei por quê, mas no React a gente tem que colocar o carregamento de scripts com duas propriedades, o async e o defer, tá? Nunca esqueça disso. Então async defer. Beleza? E aí, ok, a gente já está incluindo o que a gente precisa. Vamos corrigir essas imagens aqui, essa imagem aqui, né? Do nosso filme. Então, lá em no nosso componente de filme, a gente tem a imagem aqui. Então, a gente sabe o que está acontecendo. É só simplesmente a gente colocar aqui código JavaScript e dar um require na imagem, certo? E aqui ajustar o caminho dela, que se não me engano é ponto, ponto, barra, ponto, ponto, barra, tá? Ok, e olha só, voilà, já tá funcionando, tá? Então se eu clicar nela, ela vai abrir a modal, só que a modal tá toda quebrada, né? Porque as imagens da modal não estão pegando também, né? Então, vamos consertar isso. Vou fechar aqui, vou vir aqui em modal filme. Vou vir aqui, e aí a gente tem essa IMG do logo, né? Que está quebrando aqui, ó. Então a mesma coisa, tá? Código. Vou usar a funçãozinha require ponto, ponto, barra. E aí se eu atualizar, provavelmente ajustou. Ó, diabo de cada dia, beleza? E aqui a gente tem os episódios, né? Vocês concordam comigo que isso aqui está repetindo? Então é o quê? É um componente. Vamos ajustar isso aqui num componente e arrumar isso aqui, tá? Então aqui a gente tem essa UL, né? Deixa eu ver, cadê? Aqui, ó. A gente tem a UL de episódios e ela tem LIs, né? Que são os itens, que são os episódios em si. Então eu vou pegar todos aqui. Peguei todos, vou excluir todos, menos o primeiro. O primeiro eu vou pegar e vou tirar daqui, Ctrl X. Vou clicar aqui em componentes. Opa, deixa eu só fechar essa pasta aqui. Vou clicar em componentes. Fechar pages, vou clicar em componentes, new folder, episódio, vou criar o index dentro dele, index.js, import react from react const episódio vai ser igual arrow function export default episódio, tá? E aí aqui return o código do meu episódio da LI, tá? E aí aqui eu vou importar esse episódio na modal import episódio from ponto, ponto, barra episódio. Vou pegar ele e vou colocar na conotação JSX aqui para a gente renderizar ele como um componente, beleza? Só colar aqui, copiar, na verdade. Deixa eu voltar aqui na UL. Opa, enorme string. Ok. Beleza? Agora uma coisa, gente, macete, é o seguinte: os componentes sempre têm letra maiúscula, tá? Diferente das tags. Então se atentem a isso, tá? Então se eu clicar aqui, já tem um episódio aqui e vamos arrumar essa imagem desse episódio. Então se eu for aqui em index, ele tem aqui, ó, asset escapa filme, né? Então a gente já sabe o que fazer. Aqui, require. Fechar aqui, opa. Fechar aqui e fechar aqui. E aí eu dou um ponto, ponto, barra, ponto, ponto, barra aqui para pegar. E opa, deixa eu atualizar. Voilà. Prontinho, tá? Agora vamos arrumar esse header aqui, esse header e o hero, né, na verdade. Então vamos lá. Lá no nosso header aqui a gente tem o logo, só que não está incluído da forma certa. Então require e vou fechar e aqui ponto, ponto, barra, ponto, ponto, barra, tá? Opa, required, não required, né? Pronto. Prontinho. E agora a gente tem essas duas imagens aqui no hero, né? Vamos lá. Hero. E aqui, require. Vou fechar aqui o require.
Vou dar um ponto, ponto, barra, ponto, ponto, barra, onde é que a gente tem outra imagem aqui? Aqui, no assets. Tá, então, require. Fecho, fecho. Ponto, ponto, barra, ponto, ponto, barra. Voltei. E voilà. Muito bom, né, gente? Show demais. E, pessoal, é isso, tá? A gente aprendeu a componentizar componentizou todo o nosso layout, já tá funcionando legalzinho aqui a parte de design. A gente só precisa agora fazer uns ajustes e começar a implementar de fato a parte de login e as outras partes ali. Beleza? Valeu então, te espero na próxima aula.